quando era miúda, quando havia trovoada, a minha mãe tinha muito medo da trovoada. E eu também, tínhamos muito medo da trovoada. As casas eram de telhavão, obrezinhas, e a gente pensa que a trovoada estava em cima da gente. Quando chovia, a gente fugia logo, porque havia um regueiro muito grande lá ao pé da minha casa, e a gente, se não fugisse antes que viesse a cheia, depois já não conseguíamos sair de casa. Naquele tempo era assim. E então a minha mãe rezava as rezas da trovoada. Assim começava a trovejar, ela começava logo a dizer estas rezas. E eu nunca mais me esqueço. Santa Bárbara se levantou, seu pé direito calçou, seu caminho encaminhou. Onde vais, Bárbara, vou espalhar a trovoada. No céu as armadas, espalha lá bem longe. Onde não haja beira nem beira, nem raminho de oliveira, nem gatilho de lá, nem bafo de alma cristã. Isto era uma, a primeira.